once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Fico até melhor, sabia? Quando eu acordo, eu falo com vocês, dou as primeiras palavras. Por isso que às vezes eu nem falo, sabe? Porque senão eu simplesmente não falo, eu fico grunhindo. Então agora eu literalmente já estou acordada, são 7:10 da manhã de uma sexta-feira. Hoje é um dia que eu tenho bastante coisa pra fazer, então eu já organizei o meu dia do jeito que eu sempre faço na minha agenda. Vou mostrar aqui pra vocês. É que eu não sei se tem coisa que vocês podem ver, mas eu acho que pode, deixa eu dar uma olhada. E o que eu ia contar? Queria dizer pra vocês que acordar às 5 horas da manhã não te faz melhor que ninguém. Eu sempre falo pra vocês nesse vídeo de manhã produtiva, rotina, dia produtivo, bons hábitos, o que for, que não é sobre acordar cedo, é sobre você conseguir organizar o seu dia. Quem treina às 5 horas da manhã não é melhor de quem treina meio-dia, de quem treina 3 horas, de quem treina 10 horas da noite, sabe por quê? Pensa comigo, quem treina meio-dia, cara, a pessoa parou o meio do dia, ela tá tirando o horário do almoço dela pra treinar. Porra, né? Conquista gigantesca. A pessoa que treina 3 horas da tarde, ela tem a força de vontade de parar tudo que ela tá fazendo, qualquer atividade que ela tá fazendo, pra treinar. Às vezes a gente não tem nem motivação. De manhã eu acordo assim, meio sem saber, e vou. Agora treinar de tarde também é muito difícil. E a pessoa que treina 10 horas da noite, que treina à noite, o horário que for, porra, ela teve um dia inteiro e ela ainda vai treinar à noite. Então, assim, cada um tem as suas batalhas e cada um tem os seus méritos. Então, quando eu gravo pra vocês rotina 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, 5 horas da manhã, é só porque eu tô falando ali da minha rotina, o horário que eu comecei, pra outras pessoas que também fazem nesse horário se identificarem. E você aí, que não é uma pessoa da manhã, você acorda 8, 9, 10 horas da manhã, você pode ser produtivo acordando nesses horários. É só você saber organizar o seu dia de uma forma construtiva e efetiva para que dê certo, entendeu? Eu nunca conseguia cumprir com as minhas coisas antes quando eu não organizava a minha agenda. E eu falo pra vocês, menina, pode ser besta, você fala assim, ai, Alder, organizar a agenda. Gente, eu tô falando, quando você coloca uma lista de prioridade e você coloca na agenda aquilo que você precisa fazer, o dia flui de outra forma. Olha aqui, ó. Peraí que não tá focando, ó. Aqui, eu coloco tudo por horário na minha agenda. Eu coloco tudo bonitinho, bem descrito. Das 6 às 7 eu tenho que treinar, das 7:30 eu tenho que postar um negócio no Instagram. Logo em seguida eu tenho que gravar esse vídeo aqui e fazer outras coisas no paralelo. 9 horas eu tenho que editar uma publi e enviar pra minha... Putz, eu tenho que fazer isso. Meu Deus, gente, vou fazer isso agora, era pra ter feito isso ontem à noite eu terminei de trabalhar 10 horas da noite. Meu Deus do céu, calma, eu vou inverter a ordem das coisas. Olha só como é importante a gente anotar no dia anterior o que a gente vai fazer no dia seguinte.
Gente, quem essas coisas só acontecem no ao vivo, no caso não é ao vivo, né? Mas se vocês estivessem me assistindo numa live, a minha reação seria a mesma. Agora então eu vou trocar a ordem das coisas. Ao invés de eu preparar meu café da manhã, eu vou dar prioridade em trabalhar, vou editar uma publicidade que eu preciso fazer. E depois eu tomo banho, faço meu skincare e a gente escolhe o look juntas, tudo mais. Mudei a ordem das coisas. Mas aí, vocês estão me entendendo a importância de você se organizar? Então é isso, agora eu vou sentar lá. Nossa, eu nem vou encher minha água. Eu vou só sentar lá e editar essa publicidade, porque eu gosto de entregar tudo bonitinho, gente. Eu sou muito comprometida. E eu acho que muito disso... Ó, o Rodrigo, ele deixa esse teco de armário aberto. Eu fico, meu filho. Olha que lindo que fica. Custa, custa. Mas só concluindo o meu raciocínio, muito desse meu comprometimento veio do meu trabalho como relações públicas, quando eu trabalhava numa agência de comunicação. E vocês acham, quando eu falo agência, que eu trabalhava em agência de banco? Ai, qual banco você trabalhava? Gente, eu não trabalhava em banco, não. Trabalhava numa agência de comunicação. Já trabalhei em 4 agências na minha vida. Então, na última eu era coordenadora. E tinha dias que eu me desesperava de tanta coisa que eu tinha pra fazer. E foi aí que eu aprendi a organizar a minha agenda por prioridade, pra eu conseguir dar conta de todos os clientes. Então, é isso. Vou sentar aqui agora e vou editar essa publicidade. Uma publicidade que eu amo, sério. Agora fazer a lista do mercado, que depois que eu tomar banho, fazer meu skincare, passar me arrumar pro dia, eu vou no mercado. Então, eu tenho a minha lista na Alexa, que eu já falei pra vocês nos meus vídeos de compras do mês, e agora eu vou passar ele a limpo. Então aqui fica a minha lista da Alexa, e aí eu pego e passo pra minha lista do bloco de notas, porque no bloco de notas eu consigo ir ticando. Vou fazer aqui a lista. Eu tenho que ir no mercado e na farmácia. Eu já editei bastante do vídeo, eu fiz uma edição rápida assim, mas eu ainda preciso terminar. Mas é isso, então por agora eu vou fazer a lista do mercado e simbora continuar esse dia. Esse é o bom, gente, porque eu poderia agora já ter esquecido da publicidade, já ter esquecido que eu ia no mercado e de organizar a lista. Por isso que o óbvio a gente também precisa escrever, sabe? A gente precisa visualizar aquilo que a gente vai fazer. Lista feita. Agora eu vou tomar um banho, porque eu tô podre. Banho tomado, a gata dando o truque do cabelo, como sempre. Gente, eu não lavo cabelo todo dia, assim, aceitem, entendeu? Eu prendo ele no banho, depois eu seco, né? Seco os cabelinhos que ficam molhados e tá tudo malha. E agora eu vou fazer a rotina de skincare que eu tenho feito todos os dias e que tem me ajudado bastante a manter a minha pele hidratada e protegida. E já vou começar contando que no banho eu usei o limpador facial da Salve. Esse sabonete, ele é maravilhoso porque ele limpa profundamente sem resistência
ressecar, então você não fica com aquela sensação da pele repuxando, sabe? E, gente, eu olho pro lado por quê? Porque eu tenho nada mais, nada menos que o meu espelho aqui. Então toda hora eu fico me olhando. E então ele não deixa essa sensação de ficar da pele ressecada. E ele também controla a oleosidade. Então ele é um combo muito bom e eu gosto bastante de usar. Ele é meu sabonete facial diário. Inclusive, abri um novo porque o outro já acabou. E antes mesmo de mostrar os outros passos, que é o antioxidante hidratante e o protetor solar, eu vou falar pra vocês que este kit basicão da Salve, ele está com R$60 de desconto lá no site. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E esse daqui, ó, é o kit basicão. Por que que é o basicão? Você aí que não sabe nem por onde começar a fazer uma rotina de cuidados com a pele, como eu não tinha, esse daqui é o kit perfeito, porque você tem a limpeza da pele, a hidratação com antioxidante hidratante e a proteção. Tudo que a nossa pele precisa aí diariamente pra ela ser linda e saudável. E esse mês de novembro, começando agora no dia 1º, eles estão com o descontudo. O site da Salve está chamando esse mês de descontudo, porque o site todo vai estar em promoção. Os descontos, eles chegam em até 40%. Já tô falando tudo isso agora pra vocês aproveitarem. Você aí que não usava os produtos da Salve, agora é um bom momento pra você comprar e você conhecer com um descontinho que é sempre bom pro nosso bolso, né? Então aproveitem, eu vou deixar o link aqui na descrição e também tem frete grátis. Então R$60 de desconto e frete grátis. E agora, bora continuar com essa rotina de skincare. Agora eu vou passar aqui o antioxidante hidratante. Lembrando que sempre quando você usa um antioxidante, você precisa passar um protetor solar depois. E não fazia que nem eu, né? Que eu não, eu passava e simplesmente saía na rua. Então você sempre tem que fazer o próximo step, que é a proteção. Ah, lembrando vocês que esse antioxidante, você pode usar ele na área dos olhos, rosto e também puxar pro pescoço. Agora falando um pouquinho sobre pele e sobre o produto e os componentes, que eu sei que quem se preocupa com a pele gosta muito de saber, esse antioxidante hidratante da Salve, ele tem um diferencial muito grande, que ao mesmo tempo que ele é o antioxidante, tem a nanovitamina C 10%, ele também tem o ácido hialurônico e outros 6 antioxidantes que vão deixar a nossa pele hidratada. Então ele reduz as linhas de expressões, ele diminui os poros, ele deixa a nossa pele super hidratada e macia. Você sente a pele gostosa depois que você aplica o produto. E eu também gosto bastante de usar ele porque ele tem cafeína na composição. Então quando você aplica na região dos olhos, aquele inchaço que a gente tem, sabe aquela almofadinha quando a gente acorda de manhã? Ele ajuda a reduzir isso. Então eu, principalmente, que trabalho, gravo todo dia e às vezes eu acordo com a cara inchada, isso daqui, menina, tem me salvado, confesso pra vocês. A cafeína, que é um componente dele, ajuda muito nessa questão. Ele tem diversos benefícios, ele minimiza os poros, o que também vai minimizar aí a quantidade de cravinhos no seu rosto. Então assim, ele é um queridinho que entrou na minha rotina de skincare e não sai mais. E sempre depois de passar o antioxidante hidratante, a vitamina C, eu uso o protetor solar. Esse protetor da Salve, ele ao mesmo tempo que protege, ele hidrata. E ele também tem essa ação antioxidante que vai ajudar a reduzir as linhas de expressões. Você quer coisa melhor que isso, gente? É um combo muito bom nesse produto aqui. Lembrando que ele também, eu vou mostrar pra vocês aplicando o produto no rosto, ele simplesmente some na pele. Ele não deixa aquele resíduo branco, não deixa a pele esbranquiçada. Isso é um diferencial muito grande no protetor solar, porque ele também não vai interferir na nossa maquiagem, né? Não vai ficar com aquela pele esbranquiçada. Gosto bastante, ele não tem aquela sensação pesada de protetor, pelo contrário, você sente que ele tá hidratando a sua pele. Vocês lembram que eu puxei, né, o antioxidante aqui pra área do pescoço, né? Então se você puxa o antioxidante pro pescoço, você também tem que passar o protetor. Toda a área precisa ser protegida. Pele limpa, hidratada e protegida. E você aí que não sabe por onde começar, como eu falei, esse daqui é o kit basicão, R$60 de desconto. Vou deixar o link na descrição pra vocês. E esse mês inteiro de novembro, promoções de até 40% na Salve. Vai lá conferir, menina, que você não vai se arrepender. E outro ponto importante pra pele de vocês: bebam água.
uma pele com água hidratada é outra vida. Bebam água, sempre reforço isso pra vocês. E agora, bora escolher um look pra gente continuar o nosso dia. Cabelo, escolhi essa roupa, agora eu vou sair, e os acessórios também, mas os acessórios eu acabei nem gravando pra vocês. E agora eu vou no mercado e depois eu tenho que ir na farmácia, e eu quero fazer tudo isso em uma hora, se Deus quiser eu vou conseguir. Deixa eu mostrar pra vocês o lookinho, e ele é todinho da Shein, tá? A bolsa também, vou com essa bolsinha que aí eu coloco ela de lado, e é no mercado pra mim é melhor. Só que como ela é um pouquinho pequenininha, eu vou deixar só o meu celular. Vou ver se eu consigo colocar o celular e a câmera aqui, mas acho que não. E mesmo estando calor, e de saia midi, eu vou colocar uma jaqueta jeans na cintura amarrada. E por que que eu faço isso? Que, gente, eu não sou dessas que aguenta ficar ouvindo o homem tarado falando alguma coisa, sabe? E sempre no mercado tem um cara folgado. É impressionante. Eu fico olhando e eu não suporto. Eu não suporto, gente. Eu não sou obrigada a lidar com isso. Eu tenho que passar na frente dele e saber que ele tá encarando a minha bunda, entendeu? Então sempre que eu vou no mercado, seja com roupa de academia, o que for, eu coloco um camisetão, eu amarro uma jaqueta na cintura. Pode estar 50 graus, mas eu não dou o gosto dele de ver a minha bunda. Parece uma coisa muito fútil isso, gente, mas não é. Eu me sinto muito desconfortável. Vocês sabem que, assim, eu aqui com vocês, eu sou de boa, mas na rua eu sou tímida, eu não sou de querer ficar chamando atenção. Por exemplo, com esse look aqui, eu poderia colocar um croppedzinho branco lindo que eu tenho. Enfim, colocar uma roupa que eu queria, sabe? Um cropped de tricô muito bonitinho, mas, meu, ia mostrar mais a minha barriga, eu ia chamar mais atenção. E como eu sei que eu vou no mercado, vou andar na rua, vou na farmácia, eu não gosto, sabe? Eu não gosto de atrair olhares pra mim. Então eu vou amarrar uma jaqueta na cintura. E é isso. E aí vocês falam, ah, Eldrin, não precisa ser assim, seja feliz. Tipo, gente, isso não é insegurança. Isso é raiva, entendeu? Isso é raiva que eu tenho. Então não é insegurança, não é que eu tenho vergonha. Não tenho nenhuma vergonha de usar a roupa que for, entendeu? A minha roupa não me define e eu não tenho vergonha. Se tiver que sair com shorts curto, o que for, eu saio. Só que eu passo raiva, entendeu? Então por isso que eu boto a jaqueta na cintura, tá? Não pensem que isso é insegurança de mim ou do meu corpo. É raiva. Simplesmente raiva. Comenta aí também quem passa raiva na rua com um homem idiota. Nossa, eu encho a boca pra falar idiota porque me dá raiva. Até mesmo os que dão bom dia. Porque você sabe quando o bom dia, ele não tem segundas intenções. É um bom dia normal, é um bom dia que você dá pro seu colega de trabalho, enfim. Não é aquele bom dia, sabe, quando você passa do lado? Ele tá quase falando gostosa, né? Quase falando isso, mas não fala. Ele manda um bom dia. Dá vontade de falar, eu tava pensando nisso no banho, né, argumentando. Eu falei, eu vou começar a responder. Falar assim, bom dia, você deu bom dia pra sua esposa hoje? Deu bom dia pra sua filha? Ah, então tá bom. E vou sair andando, vou mandar uma dessa. Porque, nossa, que ódio que eu tenho de homem tarado. Vou parar de falar disso agora que eu fiquei 2 minutos só desabafando. Mas é isso, vou colocar uma camiseta na cintura. Uma camiseta não, uma camisa jeans. Vou colocar o meu tênis e vamos lá. Thank you.
pessoas morrendo. E agora eu vou guardar tudo e depois eu preciso terminar de editar aquele vídeo que eu falei pra vocês, sabe? Da publicidade. E, meu, eu fico feliz quando eu consigo resolver todas as minhas coisas assim e eu determino o tempo, porque eu sei quanto que eu posso demorar ali e com isso eu não fico mexendo no celular. Nos dias que, meu, eu pego o celular e fico olhando, são os dias que eu mais me atraso, assim, porque a gente não vê o tempo passar mexendo no celular. Isso eu falo pra vocês. Uma vez eu tava com o Rodrigo no sofá e eu falei, meu, a gente ficou uma hora, a gente escolheu uma série, aí os dois começaram a mexer no celular, a gente ficou uma hora mexendo no celular e a gente não ligou nenhuma série nem nada do tipo. Aproveitando que eu peguei isso aqui, deixa eu falar pra vocês. Vocês sabem que isso aqui é meu vício, né? E como sempre vem visita aqui no final de semana, quase sempre, e eu não quero deixar de ter, eu compro um pacotinho pequeno. Então aí quando vem visita eu sirvo e é isso. Eu não compro mais daquele pacote gigantão, sabe? Que eu comprava antes. É isso. Esse é o lado bom, gente, de você se organizar. E é o que eu falei pra vocês no começo do vídeo. Não é sobre acordar 5 horas da manhã. É sobre organização, é sobre você planejar o seu dia. E isso até, pra quem é ansioso, é muito bom, tá? Porque eu era uma pessoa muito ansiosa, já tive fortes crises de ansiedade, vocês sabem disso. Ah, outra coisa, deixa eu mostrar. Agora eu vou tentar tomar leite vegetal. Esse daqui é de oleaginosa, é a... como é que fala? Leite de castanha de caju, que a Mi, que é a minha... massoterapeuta, ela disse que... Ah, é que faz massagem. Gente, eu não sabia que chamava massoterapeuta, tá? Mas ela me contou que esse aqui é muito bom, porque ela tem uma certa intolerância, quase que uma alergia à lactose mesmo. E aí ela toma esse leite, ela falou que é muito bom. Eu falei, meu, eu vou testar, né? Vai que eu goste. E é isso, então, voltando no assunto. Já tive fortes crises de ansiedade na época que eu trabalhava em agência de comunicação e organização era o que me ajudava a não surtar. Então é isso que eu sempre falo e é o que eu falava com quem trabalhava comigo. Meu, organiza a sua agenda por lista de prioridades, sabe? Porque nessas horas você vai saber priorizar o que é mais importante naquele momento. Mentira que eu comprei 2 cappuccinos iguais. Ah não, comprei? Ah não, ah tá, esse já tava ali, que susto. E é isso, vou guardar as compras aqui e depois eu vou correr pra terminar de editar a publicidade. E também tenho que subir uma publicidade hoje. E eu queria aproveitar e agradecer vocês. Vocês são umas maravilhosas, que vocês curtem e comentam em todas as publicidades que eu posto. Vocês são perfeitas, de coração. Editando. E sabe uma coisa que eu lembrei? Vocês comentaram muito no vídeo do anticoncepcional e eu quero agradecer muito, porque várias compartilharam a experiência, a maioria muito positiva, de como foi, né, parar de tomar o anticoncepcional. E eu vou continuar falando sobre isso aqui, tá? Não se preocupem, é que ainda é muito recente. Eu tirei o meu anel, eu tirei na semana passada, aí desceu. Então essa é a primeira semana... Primeira semana? É, a primeira semana sem o anel, oficialmente. Então, assim, eu vou esperar mais uma semana pra ver se eu vou tendo mais resultados. Mais resultados não, mais efeitos colaterais. Quais são os sintomas, né, que eu tô sentindo. Mas eu já posso falar de bate-pronto, sem nem piscar o olho. Disposição. A disposição no treino mudou muito. E não é por conta da creatina. Assim, creatina eu tomo já faz um tempo que eu voltei a tomar. Mas eu senti uma mais disposição mesmo com pouco tempo sem tomar, sabe? É meio bizarro, mas eu preciso entender o meu corpo pra poder voltar e ir conversando com vocês. E não se preocupem que muitos de vocês pediram, por favor, continua, e eu vou continuar falando sobre isso. Eu não sei se eu vou fazer um vídeo só disso, mas nos meus vídeos, todos os vídeos que eu falar dos sintomas, do que eu tô sentindo do anticoncepcional daqui pra frente, eu vou sempre sinalizar no título em destaque. Não vou deixar escondido, vou deixar ele bem destacado e também vai estar na thumb do vídeo. Então
Fiquem atentas, vocês que querem acompanhar esse assunto, porque vocês vão achar dessa forma. E eu vou criar também uma playlist no canal de anticoncepcional, só para vocês terem de fácil acesso quais são os vídeos que eu falei sobre isso. Às vezes vai estar num vlog, às vezes vai estar dentro de um vídeo de rotina, mas como eu falei para vocês, eu sempre vou colocar no título, tá? E, gente, eu vou parar este vídeo por aqui, porque agora eu vou resolver algumas coisas na rua, não fui na farmácia. Eu tenho algumas coisas mais burocráticas para resolver, então é isso. Eu quero agradecer vocês por passarem essa manhã produtiva junto comigo. E é muito o que eu falei para vocês. Produtividade não está ligado ao horário que você acorda. Porque se você é mais produtivo à noite, então independente se você for acordar 8, 9 ou 10 horas, a sua produtividade vai ser à noite, entendeu? O que eu falo quando eu digo sobre ter um dia produtivo é você se organizar. Pessoas que conseguem organizar o dia cumprem com mais tarefas no dia e ficam menos ansiosas. E é sempre isso que eu quero compartilhar aqui com vocês. Tudo aquilo que eu sinto que ajuda muito na minha vida, eu sempre vou compartilhar aqui com vocês, tá bom? Porque vocês são tudo pra mim, de todo o meu coração. Muito obrigada por estarem aqui comigo, muito obrigada pra quem ficou até o final do vídeo. Não esquece de clicar no link da Salve aqui embaixo, que foi uma patrocinadora desse vídeo. Eu sempre agradeço os patrocinadores, porque, gente, é assim que eu ganho meu din-din, entendeu? Então cliquem no link, vão lá conferir os produtos. Eles são uma marca maravilhosa. É vegano, não testem animais, ingredientes super poderosos, então vamos lá checar. Lembrando do kit basicão e da promoção que tá rolando, esse mês agora é o mês do descontudo, então produtos com até 40% de desconto, como eu falei pra vocês. E é isso, gente, não esquece de curtir, compartilha esse vídeo com uma amiga sua. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.